Olá pessoal, estamos aqui de volta para mais um vídeo para o canal Violino Arte Técnica. Nós falamos no outro vídeo sobre flexibilidade dos dedos da mão direita e no outro, né, no anterior a esse, a flexibilidade, nós falamos da empunhadura de arco, como é que se segura o arco. Vamos entender essa questão aí de flexibilidade, né? A gente está falando já de mão direita. A flexibilidade da mão direita, ela é apenas uma parte dos movimentos básicos, que são 6. E vamos falar desses movimentos agora. Movimentos básicos são 6 movimentos básicos do membro superior direito, né? Quando eu comecei a aprender violino, eu segui o caminho que muitos seguem, achando que o que eu tocava era aquilo mesmo, o violino era aquilo mesmo, era só pegar, tocar, afinar e sair tocando música rápida, né? Tinha que pegar, tocar música rápido. E se pegasse alguma música nova, tinha que estudar rápido do jeito que ela estava sendo tocada, né, em algum local, no rádio, seja lá onde for. Na minha época ainda tinha muita música de rádio, tinha muita música tocada na rádio, que ainda tinha alguma coisa de violino e tal, mesmo que fosse pop, né? Mas quando eu aprendi também, eu comecei a ouvir muito mais ainda do que já ouvia, música clássica, e a de concerto, né, vamos chamar assim, e achava que era assim, que era só pegar, tocar e estava resolvido o problema. Até que me deparei com 2 professores que tiraram isso da minha cabeça. A primeira professora foi a professora Norma Cupertino, da UFRJ, que ela falou para mim o seguinte: rapaz, não é assim que se estuda. Pega essa música e toca ela devagar. Então, se a música fosse lá, si, dó, si, lá, si, dó, si, lá, si, dó, si, lá, si, dó, si, eu tinha que tocar lá, estudar, né? Lá, si, dó, si, lá. E aí eu me perdia completamente naquilo, porque eu não entendia aquela música lenta, era complicado. Bom, né, voltando ao assunto, um dia eu falo mais sobre essa questão da minha vida, né, de estudante. Ela colocou isso na minha cabeça. O segundo professor foi o professor Marco Antônio Lavini, que também falou a mesma coisa: não se estuda assim. E os dois, principalmente o Marco Antônio Lavini, me mostraram que existe uma coisa além, existe algo além de você pegar e apenas tocar um instrumento. Existe uma parte toda científica e lógica em cima disso. E essa parte lógica, aí eu tento explicar para vocês agora. Primeira coisa que ele falou para mim: você sabe os 6 movimentos básicos do membro superior direito? Aí eu falei assim, tipo, né, você está me xingando, alguma coisa assim? Eu não sabia nada disso. E ele me explicou. Nós temos, obviamente, uma lógica para o arco ficar paralelo. Essa é uma regra. O arco do violino tem que ficar paralelo ao cavalete. Tá? Paralelo ao cavalete. Para ele ficar paralelo ao cavalete, nós precisamos entender os movimentos básicos para que isso aconteça. Parte desses movimentos são feitos pelo membro superior direito para realmente dar um paralelismo. Outra parte desse movimento, desses 6 movimentos, né, ela existe, você faz, você executa, para que exista uma pressão na corda e uma retirada de pressão. A outra parte é para você mudar de corda. E então existem movimentos específicos para cada tipo de coisa. Vamos ver como é que eles são, como é que eles são feitos, tá? Vamos voltar àquela apostila do Paulo Gustavo Bozizio, né, do Marco Antônio Lavini, que fala sobre isso. E depois vamos pegar, vamos comparar em parte, né, porque é um texto longo, em parte com o Ivan Galamian, que foi também o professor que deu muitos subsídios para essas ideias do Bozizio e do Lavini. O Bozizio e o Lavini foram, como é que eu vou dizer, influenciados
por Max Rostal, Berta Fomer, o Galamian, principalmente esse, e o Carl Flash, principalmente. Mas vamos pegar então o que diz o Bozizio e o Lavigne. Eles falam aqui na apostila que eu já mostrei num outro vídeo, vou mostrar aqui. Pena que não está em livro isso, né? Na página 13, os 6 movimentos básicos do membro superior direito. Movimentos básicos não são golpes de arco. Eles visam dar ênfase às diversas articulações do membro superior direito, que, mais tarde, sutilmente coordenadas, formarão os golpes de arco. A priorização de uma articulação não implica no enrijecimento de outras, que devem permanecer também relaxadas, óbvio, né? É o que ele está dizendo aqui. Se você não vai enrijecer, você tem que ter um relaxamento nas outras, né, nas outras articulações. Aliás, diga-se de passagem, nada no violino você vai ficar duro, né, travado. Isso não existe. Aí vamos começar. Primeiro, abdução e adução do membro superior direito com o arco na ponta. A abdução é o afastamento. A adução é a proximidade, né? A aproximação do seu braço em relação ao seu corpo. Então, vou me afastar aqui um pouquinho e vamos lá. Se colocamos na ponta, abdução, estamos afastando. Se colocamos aqui, olha, mais para cá, estamos adução, juntando. Aproximou do corpo, afastou. Esse é um dos movimentos básicos. O que coordena isso? A articulação do ombro. Primeiro movimento básico, articulação do ombro, tá bom? Então é ela que vai ser a responsável pela mudança de cordas. Vamos lá, articulação do ombro. Depois eu vou dizer quais os procedimentos para estudo disso. Num outro vídeo, né? Outro movimento básico, movimento diagonal do membro superior direito na metade inferior. Bom, o segundo movimento básico visa manter o paralelismo entre arco e cavalete na metade inferior através do membro superior direito diagonal ao solo. O movimento para a metade inferior do arco, realizado pela articulação do ombro, não chega a ser nem totalmente horizontal, nem tampouco apenas vertical. Levantar e abaixar todo o braço. A rigor, os dois são fundidos em um terceiro, que forma um ângulo diagonal com o solo. Tá? Bom, Carl Flash priorizava um movimento de braço quase horizontal, enquanto outros pedagogos, como Berta Fomer, através de comunicação verbal, recomendava levantar e abaixar todo o braço com um ligeiro movimento horizontal. De qualquer forma, o mais importante é manter o paralelismo e total intimidade com a região próxima ao talão. Então, nós temos esse movimento aqui, ó. Segundo movimento básico. Temos um terceiro movimento básico, que ele relata aqui, já na página 14. Extensão e flexão do antebraço na metade superior do arco. Como é que eu vou saber que eu estou na metade superior? Marco a metade do arco, eu vou saber que aqui é superior, aqui é inferior. Coloco em cima dos buracos do F, entre o cavalete e o espelho, aí sim, aí eu vou começar a trabalhar aqui. Para trabalhar aqui, eu vou puxar aqui, vou fazer até aqui na corda sol. Quando eu puxo,
Olha como é que eu fico de lado aqui, ó. A minha mão, ela adquire isso, essa postura aqui. Tá? Assim, ó. Olha só. É isso. Então, eu tô trabalhando o que, na verdade, aqui? O antebraço através da articulação do cotovelo. Obviamente, eu vou articular também o punho, que já é um outro movimento básico. Primeiro movimento básico. Segundo, né, que é esse aqui do antebraço. Terceiro é o do punho. Vamos ver aqui pela ordem, né? Vamos lá. 15. Rotação do antebraço, pronação e supinação. Pronação, quando aperta-se o arco, quando eu faço isso, pronação. Supinação, quando eu faço ao contrário, eu tiro o arco da corda. Pronação é a pressão. Olha como é que o arco dobra. Supinação é a tirada. Eu tirei. Então, ele considera esses dois movimentos como um. Então, até aí já temos uns quatro, né? Bom, a articulação do punho é essa articulação aqui. Quinto movimento básico, articulação do punho. O punho, ele lá embaixo, ele faz assim, e aqui em cima ele faz assim. Vamos lá, então, olhar por aqui pela corda ré, né? Ele mandava, o Lavini mandava dobrar bem aqui. Né? Algumas pessoas se adaptam a dobrar bem aqui o punho, outras pessoas não, né? Então, dobrei bem aqui. Essa articulação dessa maneira, e aqui, quando eu estou aqui, a articulação é outra. Ela é para cá, tá? Tudo para manter o arco paralelo ao cavalete. Ele tem que estar paralelo. Vou explicar depois o porquê disso em outro vídeo, né? Nesse não vai dar. Não vai dar tempo. É muita coisa para se falar. Bom, aí chegamos no ponto da aula anterior, do vídeo anterior. Extensão e flexão dos dedos, tá? Que é isso? Vai ver o vídeo anterior. Flexibilidade dos dedos. Eu não vou ficar explicando aqui de novo. Olha lá. Olha lá. Aliás, os vídeos que eu fiz foram todos numa determinada ordem lógica. Eu primeiro falo do arco do violino, como é que ele é construído, parado e paroró. Depois eu falo sobre o violino em si, né, tal, as partes dele, né? E a carreira do músico, a carreira do violinista e tal, tem tudo lá, até eu começar a falar agora, como eu estou falando, da técnica propriamente dita, entendeu? Então eu dei todo um preâmbulo para poder chegar até aqui. Então dá uma olhada lá, flexibilidade dos dedos. Só que o Galamian, ele no seu livro, que está aqui, ó, esse livro aqui que eu já mostrei para vocês, olha lá, tá? Olha ele aqui. Ele faz o seguinte. Ele aumenta em muito a divisão. Ele divide muito mais isso aí. Então, quando ele aumenta essa divisão, ele complica. Ele deixa uma coisa mais complexa. Mas eu não vou ficar falando de tudo, né? Eu vou apenas citar algumas coisas. O que ele fala é que nós temos no arco, o que é uma verdade, nós não temos só uma flexibilização desse dedo. Assim, dessa maneira. Esse dedo ele pode flexibilizar para cá, ó. Assim, e não só de lado. Ele pode flexibilizar para cá. Ele tem também a possibilidade de fazer para cá e para cá. Olha só. É outra possibilidade que existe também. Tá? Então, ele essa explicação do Galamian, no livro dele, abarca tudo isso. Quem quiser olhar, dá uma olhada aqui, ó. Na página, compra o livro, página 46, 47, 48. Aliás, antes, né? O capítulo sobre mão direita começa antes. Dá uma olhada. 44. Compra o livro e dá uma olhada da página 44. Não sei se na nova edição está 44 mesmo. Deve estar, né? Essa minha edição é mais velha. Essa minha edição. Não me lembra a editora. Bom, tá? Então.
Ele não coloca só como a flexibilidade dos dedos apenas. Ele determina, ele cataloga algumas flexibilizações, alguns movimentos, né? Os horizontais, os verticais, o movimento assim, aí ele faz isso tudo. Bom, eu acho excelente, né, o que ele faz. É um trabalho realmente minucioso. Bom, se não dominarmos isso, não vamos conseguir tocar violino. Então, o que eu falo aqui são coisas assim, cruciais para a pessoa tocar bem violino. Algumas pessoas chegam para mim e vêm tocar violino com um movimento para cá, ó. Esse movimento não existe no violino, isso não existe, tá? Isso não existe. Então, o movimento que existe é movimento de ombro, que muda de corda, faz a mudança das cordas, que é o primeiro movimento básico. O segundo movimento básico, que é aqui, nessa parte aqui do antebraço, aqui em cima. O outro, do antebraço, aqui embaixo, desculpa, do antebraço aqui em cima do arco, quando eu dobro assim. Os movimentos combinados, né, de pronação que aperta e supinação que retira, o movimento do punho e o movimento dos dedos, tá? Que são vários movimentos do dedo. Então, 6 movimentos básicos. Exercitem-se. Ah, Luiz, mas como é que eu vou exercitar esses movimentos básicos? Eu vou, num próximo vídeo, falar os trabalhos que nós temos, né? Kreutzer e Fiorillo e tal. Cada método tem um porquê. Cada exercício tem um porquê. Então, vocês têm que se adaptar a essa ideia, né? Um método, ele trabalha o movimento X, o movimento Y e tal. Spiccato, staccato, martelete, tarará, tarará. Tá legal? Então, espero que tenham gostado do vídeo. Botem aí os comentários, façam perguntas, que eu não me nego a responder pergunta nenhuma. Respondam aí, perguntem aí, desculpa. Coloquem lá uma curtida ali, dê uma curtida. Inscrevam-se no canal, isso também é muito importante, tá bom? E aguardem o próximo vídeo, que breve, breve estaremos com um vídeo novo aí, tá bom?